fazer esse bate-papo bem gostoso com a gente, estou recebendo convidados muito ilustres. Estou aqui com nada menos que o prefeito da cidade, Marcelo Bellinati. Bom dia, prefeito. Bom Tudo dia, bem? Patrícia. Fala aí no microfone. Bom dia, Patrícia. Eu vou botar a almofada aqui para esconder a barriga, viu? Aí eu fico, porque daqui para cima eu tô mais magro, aqui eu escondo a barriga. Ai, fica à vontade com a almofada, que o nosso bate-papo é informal. Edmeia, também diretora do nosso Museu Histórico de Londrina, obrigada, querida, por estar aqui hoje com a gente, viu? Eu que agradeço, é um prazer vir aqui ao seu programa. E o nosso historiador, né, pesquisador da cidade, Edson Holtz, obrigada, Edson, pela presença. Eu que agradeço, bom dia a todos, é um prazer estar aqui. E os nossos violeiros, né, gente, Rodrigo e Macalé Violeiro, obrigada, meninos, vocês estão fazendo um som, assim, que desde as 10h30 eu tô curtindo muito. Obrigado, é uma honra para nós estar aqui com vocês. Obrigada, hein, Macalé? É uma honra estar aqui hoje, que eu também faço parte da comunidade aqui do Museu Londrina, a comunidade de Vivim, como o Marcelo também é parceiro nosso ali. E eu tenho o prazer de ter duas filhas londrinenses e tenho também o prazer de meus avós virem lá de Minas, né? Na época que tá aqui Londrina é considerada uma cidade muito forte do café, né, até hoje. E meus avôs veio lá de Minas para comer café aqui. Ai, que legal! E, na verdade, não conseguiram voltar para Minas mais, né? Ficou por aqui, tá espalhado por Londrina, Cambé e Rolândia. Então, é um prazer para mim muito grande estar fazendo parte dessa conversa aqui. Obrigada, viu, gente? A gente vai fazer um bate-papo muito gostoso, viu, prefeito? Que prometeu que vai ficar o programa inteiro aqui com a gente, né? Fiz, Patrícia, o pessoal já tá me chamando lá para dar outra entrevista aqui para vocês. Ah, não! O senhor veio aqui hoje para fazer Tarobá Cidade. Marcelo, 89 anos, você pode se orgulhar, né, de ser prefeito. Eu sei que era um sonho seu ser prefeito da cidade e agora já está no segundo mandato aí. Como é que você enxerga Londrina como londrinense mesmo, não como prefeito da cidade, mas assim, você que nasceu, cresceu, estudou aqui, você estudou na UEL, né? Eu sou nascido, na verdade, eu sou o primeiro prefeito da história de Londrina nascido em... Em Londrina, olha que interessante, isso mostra como a cidade é nova, né? Uhum, a cidade é verdade. É jovem. É, Londrina tem 89, vai fazer 89 anos. Esses dias atrás eu fui no aniversário de Ponta Grossa, 200 anos de Ponta Grossa. Jataizinho, Dom Pedro foi até Jataizinho tem 500. É verdade, que 500, é bem, 500 era anos. Era antiga Jataí, né? E eu vou te responder essa pergunta... com o que eu ouvi anteontem em Curitiba. Eu estava em Curitiba numa reunião com um grupo grande de empresários que estão se instalando no Paraná. Alguns vão vir para Londrina. E um deles chegou para mim e falou: nossa, eu fui a Londrina tempos atrás, fazia uns 3, 4 anos que eu não ia. O que aconteceu com a cidade? Que cidade maravilhosa! Né? Uhum. Todo mundo que vem para Londrina se apaixona por Londrina. Patrícia, vocês vão ver o seguinte, está chegando no Natal, vamos receber parentes, amigos de fora. Não vai ter um que vai chegar aqui e não vai sair apaixonado pela cidade de Londrina. Londrina é uma cidade linda, é uma cidade com muita qualidade de vida, é uma cidade que tem tudo que as grandes cidades têm, inclusive os problemas também, sim, mas minimizados em relação às grandes cidades. Londrina é uma cidade maravilhosa. Eu sou um apaixonado pela minha cidade. Eu amo Londrina. Eu não me vejo em outro lugar. Sabe por quê? Falar para professor e para professora. Nosso historiador e nossa professora. Historiadora também. A formação da história. Você sabe qual que é o melhor lugar do mundo para a gente viver? É o nosso lar. Sim. É o nosso lar. Você pode morar na casa mais rica do mundo ou na casa mais humilde do mundo. Mas é ali que você se sente aconchegado, que você se sente protegido, que você se sente acolhido, amado. É ali que você sabe que quando você tiver algum problema, você vai voltar e vai ser bem recebido. E Londrina é uma extensão do nosso lar. Então, às vezes, a pessoa está morando do outro lado do mundo, mas ele vai ter no coraçãozinho dele que é ali que é o lugar dele. E é esse sentimento que eu tenho pela cidade de Londrina. Londrina é meu lar. Eu vou para
tudo quando é lugar. Mas sempre volta. É onde eu vou voltar e é onde eu me sinto bem. Agora eu vou contar uma coisa pra você que nem todo mundo sabe. A sua colega aí do lado é maringaense, mas ela é uma apaixonada por Londrina. Maringá é linda. É, mas é que Londrina sempre é tem, mais, gente, mas... né? Mas como é que Maringá uma maringaense ama tanto Londrina? Conta pra gente. Então, isso, eu já falei pro Marcelo uma vez, não sei se ele lembra. Já, eu lembro. Mas eu sou nascida em Maringá, né? Eu saí para estudar, para fazer o mestrado e nunca mais voltei para lá. E eu escolhi Londrina para para minha vida profissional. E eu apaixonei de um tanto por essa cidade, assim, que no final dessa história toda, né, eu sou concursada na UEL, sou professora de História, do Departamento de História, e tive a oportunidade de ir para o museu para dirigir essa instituição, que é a maior instituição de Londrina, de salvaguarda da memória e da história de Londrina. Então, eu já era apaixonada por Londrina, né? Eu quero envelhecer aqui e eu quero terminar meus dias aqui em Londrina. Que legal, olha, né? Que bacana. E o museu, que é onde eu estou em contato com essa história o Exatamente. Tempo todo. Você sabe que a semana passada eu fui dar uma palestra para os alunos de jornalismo da UEL do último ano. E eu também não sou londrinense, né, gente? Sou jauense, mas estou aqui há mais de 30 anos, vim para estudar na UEL. E foi a pergunta que eles me fizeram, porque eu sou muito apaixonada. Lógico que eu não conheço tanto a história da cidade como vocês, que são historiadores. Mas como jornalista, eu não tenho falsa modéstia. Eu sou uma das jornalistas que mais conhecem a história de Londrina como jornalista. E eles perguntaram, mas como que você é tão apaixonada por Londrina, não sendo londrinense? Porque é isso que você falou, Marcelo. Eu cheguei aqui para fazer vestibular, eu fiquei assim, nossa, de queixo caído, né, professor? Por que que aí Londrina encanta tanto? Eu acho que eu sou conterrâneo seu, eu sou paulista também. Eita! Eu vim para cá em 81. De que cidade? Eu sou de Sarapuí, é uma pequena cidadezinha entre Sorocaba e Tapetininga, região sul de São Paulo. E foi até interessante o meu processo, porque eu fui para Curitiba primeiro, fazer cursinho. A minha ideia era fazer jornalismo na Federal. O plano B era ser professor, não sabia de qual área. E descobri que lá a comunicação era integral, então eu não poderia fazer, precisava trabalhar. E aí a opção foi professor de história. E apareceu um cartaz no cursinho de Londrina. Eu vim para cá em julho, passei e vim para a cidade. E uma coisa interessante que nessa minha vinda ao Paraná é que em Curitiba eu me senti um certo estrangeiro. A relação cultural do curitibano naquela época, acho que continua um pouco ainda, é que eles são tanto fechados para quem vem de fora. Os amigos que eu fiz na cidade eram todos de fora que foram morar em Curitiba. Uhum. Quando eu cheguei em Londrina, na época eu mandei um postal para minha avó, não tinha internet, naquela época, 81, falei, vó, estou me sentindo em casa. Aqui as pessoas me recebem na casa, na cozinha, que é comum no estado de São Paulo fazer isso. E no Londrina, né? Uhum. A sala de visita é na cozinha, tomando cafezinho. Então, eu me senti em casa aqui. E aí, fui ficando, 81, mais de 40 anos. E é engraçado, quando eu vou, final de ano, vou visitar meus irmãos no estado de São Paulo, tem aquela coisa de volta à origem, mas passa alguns dias, eu começo a me sentir falta do meu canto, que é aqui agora. Uhum. Eu me sinto paranaense, me sinto londrinense. É o meu lar. Agora é aqui. Os vínculos que eu criei com os amigos... E por ser historiador, né, nós que estudamos a história da cidade, o vínculo aumenta mais ainda. Então é uma coisa carinhosa mesmo. Professor, deixa eu contar uma história. Você falou de vestibular. Uhum. Tem um compadre meu, médico, ele passou em medicina aqui. Nós passamos do vestibular em 1990, janeiro de 1990. E ele passou em Botucatu uma semana depois. Mas ele já tinha... Não, minto. Ele passou aqui... Veio, fez matrícula, já mudou para cá, aí saiu o resultado da USP Botucatu, que era o ó do Borogodó em medicina. Ainda do, é, né? Né? Aí, não tinha celular na época, sabe o que ele fez? Ele tirou o telefone da tomada, porque ele era de Bauru, perto de Botucatu. O pai dele queria que ele fosse para Botucatu. Ele tirou o telefone da tomada, desapareceu... O pai dele foi só achar quando já não dava mais tempo dele fazer matrícula em Botucatu, porque ele tinha se apaixonado tanto por Londrina que ele queria ficar aqui. Aconteceu isso comigo, passei em jornalismo na Unesp de Bauru, que é do lado. Música.
viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor, aprendi a lição. São coisas divinas no mundo, e vem no segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. O destino. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, lá em costa de um espigão. Um cercado pra apartar o bezerro, e ao lado um grande mangueirão. No quintal tinha um forno de lenha, e um pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra guardar o pilão, e as traias que o papai usava. De manhã eu ia no paió, e uma espiga de milho eu pegava. Debulhava e jogava no chão, num instante as galinhas juntavam. Nós, eu tô muito feliz de estar aqui nesse programa em homenagem ao aniversário de Londrina, esse modão que eu gosto tanto, meu pai ia amar, já falei isso para os meninos, o Rodrigo e o Macalé. Gente, eu quero falar agora para vocês da Soeto Alimentos, completando 23 anos de história. A gente que está falando aqui da história da cidade, a Soeto também tem muita história, com uma linha variada de produtos, e hoje está presente em 21 estados do nosso país. Confere aí o vídeo. Qual é o sabor que te completa? Um ketchup que realça o sabor da sua pizza? Ou aquela maionese com todo sabor e cremosidade que só a Soeto sabe fazer para seu bom e velho hambúrguer? Conheça e experimente nossa linha de molho Soeto e sinta a diferença de sabores em suas refeições. Afinal, são 23 anos levando sabor e qualidade para todos os brasileiros. Soeto, sabor que completa. Ai, que delícia, né, gente? Ó, convido você a experimentar esse aqui no final de semana. É molho americano, viu, Marcelo? Você faz lá pra filharada? Vai ficar uma delícia, que eu sei que ele gosta de uma cozinha. Soeto, sabor que completa. Qual que você vai dar pra mim de graça? De graça, hein? Vamos negociar eu, depois. Eu tô fazendo um livro, Mil e Uma Maneiras de Como Não Pagar a Conta. Verdade, então eu vou almoçar com os outros, eu esqueço a carteira, eu não tenho cartão, hoje em dia eu não tenho piques, alguma coisa eu dou de desculpa para não pagar. Você falou de livro, ó, queria que o professor mostrasse o livro dele, que é uma pesquisa sobre o museu, né, que como a Edmeia falou, é a grande instituição que guarda toda a nossa história. Tá, esse livro, na verdade, é minha tese de doutorado na Unesp. Ele conta a trajetória do Museu Histórico de Londrina, mas ao contar a trajetória, eu conto a história da cidade também, os monumentos, né? E praticamente pega desde o final dos anos 60, inclusive citando uma tentativa de criar um museu anterior ao nosso museu da universidade, que foi pelo pessoal do Rotary, que tentou nos anos 50 criar um museu. Não deu certo. E aí o pessoal, os estudantes, professores da antiga Faculdade Estadual de Filosofia, fizeram o que hoje é um museu. Inicialmente nos porões do Colégio Hugo Simas e hoje está no prédio da Estação Ferroviária. E, assim, tem uma história riquíssima lá, né? É, eu queria que todos daqui pudessem comentar, inclusive você, Macalé, que eu sei que já colheu bastante café. Você colheu aqui também? Sim. Aqui em Londrina? Já. Você falou do Ele Vive, eu como repórter, eu tô aqui na Tarobá há 27 anos, eu vi o Ele Vive nascer, né? Na época que, né, que
que, enfim, eram movimentos. E quando a gente roda a cidade, a gente vê bairros nascendo, a gente vê tantas regiões que, olha, aqui não existia isso e agora existe. Esse crescimento da cidade que antes a gente atribuía ao café, mas a gente viu que Londrina superou essa fase e continua num ritmo bacana de crescimento. Patrícia, eu vou convidar as pessoas, por exemplo, irem na região leste de Londrina. As pessoas vão chegar lá na região leste, perto da UTFPR, Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Eu tenho alguns amigos que foram lá e falaram, meu Deus, o que está acontecendo? Uhum. Ou você vai na região norte, ou você vai na região sul, ou você vai na região leste de Londrina. É impressionante o desenvolvimento que a cidade está tendo, né? Então, desde que eu nasci, eu ouvia, por exemplo, falar que Londrina não recebia indústrias. Tem gente que até hoje repete isso. Uhum. Esses dias eu fui num evento, tinha umas 500 pessoas. Eu perguntei lá, quem sabe que a Sadia Perdigão está em Londrina? Levanta a mão. Nem 10% levantou a mão. Nós estamos recebendo grandes indústrias e empresas nacionais e multinacionais. Estamos recebendo, por exemplo, a Sadia Perdigão, a TCS, que é uma multinacional indiana da área de tecnologia, né? Já está com 2 mil funcionários, é a maior empresa de Londrina. A Schindler tirou de São Paulo o centro administrativo e trouxe para Londrina 1.300 empregos, né? Vai construir aqui a maior torre de teste de elevador do mundo. Tem uma na China que eles falam que é um pouquinho maior, mas não sei não. Vai ter a altura de um prédio de 50 andares, vai dar para testar 50 elevadores ao mesmo tempo. O Grupo Mufato trouxe para cá o centro administrativo dele, lá onde eram as ruínas da antiga Macarrão Galo. É verdade. Lembra que o pessoal falava, Macarrão Galo? O Grupo Mufato trouxe aqui. E o Grupo Mufato é um dos maiores grupos empresariais de comércio varejista do Brasil. Do Brasil. Mil e poucos empregos ali. A Rizobacter, quem for para Curitiba, vai ver um prédio azul maravilhoso, está sendo construído ali na PR-445, é uma grande multinacional argentina do agro. O Mercado Livre inaugurou aqui a sede deles. Eu fui lá e fiquei impressionado, Patrícia. Fiquei impressionado. Então, assim, Londrina está num ritmo acelerado. É obras do aeroporto, é indústria chegando, é obra na cidade inteira. A construção civil de Londrina, não precisa acreditar em mim. Faz o teste para vocês verem. Vai numa obra, para na obra e pergunta de onde que é o operário que está lá. Uhum. Já acabou vaga para todo mundo de Londrina, que já está trabalhando. Da região inteira já acabou. Esse dia eu estava conversando na obra de um posto de saúde que nós estamos fazendo e eu vi que o rapaz não me conhecia. E papo vai, papo vem. Eu falei, de onde que você é? Ele falou, não, eu sou de Alagoas. Ah, tem bastante aqui. De Alagoas. Então, está vindo gente do Brasil inteiro, porque a construção civil está bombando, a prestação de serviços, o comércio, indústrias vindo. Então, a cidade está vivendo um momento tão bacana. Isso me deixa, viu, Patrícia? Isso me deixa tão feliz, mas tão feliz. Sabe, porque Londrina já sofreu muito, né? Sim, já tivemos fases ruins. E a cidade vivendo um momento tão especial, isso me aquece o coração, porque eu amo minha cidade, sabe? Eu amo Londrina. Eu vou lançar uma pergunta para a Edmeia, eu só vou dar um recadinho ali sobre o turismo. Já vai pensando aí que eu vou elaborar melhor a minha pergunta depois. Agora eu quero dar mais um recadinho, gente. Então, Edmeia, turismo. Eu lembro que o ano passado eu fiz um programa especial dos 88 anos, você foi uma das principais fontes, assim, e você falou do turismo, que também atrai muita gente para cá. E, que nem o Marcelo falou, vem ver o Natal, mas vem trabalhar aqui com essas indústrias que estão vindo. Isso é muito importante também para a cidade. Isso. O museu, ele é um espaço que mede muito bem o turismo em Londrina. Uhum. E as pessoas que vêm para trabalhar, prestar serviço, de alguma forma, para a nossa cidade. Nós recebemos em torno de 30 mil pessoas por ano. O que significa que nós estamos como o quarto museu mais visitado do Paraná. Ai, que legal! E existem algumas contas
que diz assim, olha, ele pode até ser o segundo. Professor, me permita. É maravilhoso lá, né? Olha, fica o convite para todo mundo ir ver. É na antiga estação ferroviária. E é de graça, gente. É lindo demais. Esse dia eu fui lá e eu me emocionei. Eu tirei um monte de foto e mandei para minha família, porque meu avô foi chefe da estação ferroviária. Minha família morava naquelas casinhas de madeira do lado, que era a casinha dos ferroviários. Eram 11 filhos, tinha 2 quartos. Queria entender como é que dormia 11 filhos. E todo mundo para cozinha tomar quartos. Café. E aí eu peguei, tirei foto daquelas fotos e mandei para minha família. Foi uma choradeira de todo mundo, que é uma coisa tão linda, né? É isso mesmo. As pessoas entram naquela exposição, Marcelo, e elas se sentem identificadas, olha aí. Identificadas, elas se conectam. Uhum. Mas eu queria dizer uma outra coisa sobre o turismo. Nós recebemos turismo, e isso é uma medida para Londrina, de norte a sul, leste a oeste do Brasil. E uma outra coisa, do exterior também. Exterior? Esse ano, a gente não chegou ao final do ano, nós já recebemos 30 países diferentes no museu. E eu não estou falando dos nossos vizinhos, Paraguai, Argentina. Eu estou falando de Hungria, Estados Unidos, Alemanha, Japão. Então, nós contamos outro dia, são 107 pessoas que passaram no museu que são de outros países. Maravilha, gente. Olha, eu acho que o museu é um ponto obrigatório de visitação para quem vem para Londrina pelo menos uma vez na vida. E a gente queria mandar um abraço ao pessoal de Jataizinho, meu amigo vermelho, né? Tá, até o Havaí tá vendo nós. Queria mandar um abraço pro Havaí também. E pro pessoal lá de Tamarana Lerroville, que é fã do programa aqui da Tarobá. Todos vocês de Sertanópolis também, né, Rodrigo? Exatamente. O pessoal de Sertanópolis tá com Faria da Viola, que nos apoia então. Muito. Abraço lá. Um abraço pra todo de viola mundo. Pra vocês, vamos então. Cantar, gente. Ali mora uma velhinha chorando um filho seu. Essa velha é minha mãe e o seu filho sou eu. Oh, caminheiro, leva esse recado meu. Nada, hein, ó. Patrícia me deu o golpe aqui, você ó. Você tem que participar da promoção especial. Me deu o golpe, não, deu, de não deu a pimenta e não vai dar a farofa também. Vai ter que se inscrever no portal, né, gente? Senão não fica justo. Ô, Patrícia, o Jairo Lopes trabalhava na Rádio Nativa e hoje é motorista do transporte coletivo. Está assistindo, mandou um abraço. Fala, manda um abraço para a Patrícia, que eu sou fã dela. Ai, um abraço senão ele também, ia morrer. Jairo. E, ó, abraço para o Havaí, que hoje é aniversário dele, viu? Parabéns. Gabriel, como que você não avisa que é aniversário do seu pai, meu filho? Parabéns, um beijo no seu coração, Havaí. Gente, aniversário de Londrina, muito feliz. Queria perguntar para o professor Edson, bem rapidamente, que a gente está finalizando, professor, evolução da cidade, né? O senhor que é um grande pesquisador aí, ela realmente surpreende, né? A gente que saiu ali de uma floresta, né? Teve todo esse movimento da colonização e eu acredito que a gente tem um movimento hoje na cidade de pertencimento, como o Marcelo falou, quem está aqui ama a cidade também, né? Eu queria só destacar desse processo todo, que é uma coisa que às vezes a gente, nós londrinenses, percebemos de fato e às vezes não entendemos, né? Mas a nossa formação é muito plural. Nós tivemos grandes correntes migratórias e migratórias para cá, né? Por incrível que pareça, o que menos nós temos são ingleses, né? Porque a companhia é um fato, a companhia era a capital britânico, mas não vieram famílias inglesas para cá. Então, culturalmente, nós somos muito mais italianos, portugueses, espanhóis, alemães, japoneses,
paulistas, mineiros e nordestinos. Uhum. Então a nossa formação é muito plural, que dá essa afetividade que o londinense é. Essa hospitalidade tem muito a ver com essa diversidade na sua formação social. Eu acho muito interessante, né, que, se não estou enganada, foram 33 etnias que formaram o que temos hoje na nossa cidade, e o museu recebe 30 países. Quer dizer, é muito interessante essa movimentação, né, Edmeia? Antes da gente encerrar, Edmeia, tem um recadinho. Amanhã vai ter aquela Feira da Mulher Empreendedora lá no museu, né, Edmeia? Isso, já é a segunda edição da Expo Mulher Empreendedora. Começa às 9h e vai até às 21h. E vai ser entrada franca também? A gente está com cartaz? Isso, entrada franca. É um dia agradável, atração cultural, comida e muitos produtos produzidos por mulheres. Né? Que legal. Eu acho que isso é interessante dizer. Muito legal. Vai ter food truck também, vai ter semijoias, brechó, um monte de coisa gostosa, gente. Deixa eu pedir a agenda dos meninos aqui, que vocês também estão aí na estrada cantando bastante, né, Rodrigo e Macalé? A gente está fazendo shows direto aí também. E eu quero agradecer a sua honra de estar com vocês. A honra é nossa. Prefeito, pessoal que a gente já vem admirando há um bom tempo. E parabéns a Londrina, né? Parabéns à nossa cidade. Essa é a maior honra, né? Vocês vão tocar esse final de semana em algum lugar ou não? Final de semana a gente vai tocar na Integrada, no domingo, né? Eu e ele, a gente não é uma dupla, sabe? Certo. Mas aí tem o meu trabalho individual, ele tem o dele. Uhum. Eu vou fazer a Integrada no domingo e ele vai tocar, acho que em Itamarã, né? Onde você vai estar, Macalé? Sábado a gente vai estar em Baú. Em Baú. Isso. Que legal. Vai ter um evento. Aí eu só queria pedir um segundinho para eu mandar um abraço pro pessoal lá que pediu para... Pode mandar, né, abraço. Pessoal lá de Açaí, eu trabalho em Açaí, então o pessoal da prefeitura, do pátio da prefeitura, lá os funcionários, lá motoristas, operadores, então deixar um grande abraço e para eles verem que eu estou mandando um abraço. Ah, um abração para Açaí. E a ARL... Terraplanagem, onde eu trabalho. Ai, beleza? Gente, um abração aí pro pessoal de Açaí, que eu também sou fã da minha amiga Harumi, que mora lá. Gente, considerações finais, assim, pra gente encerrar o programa sem estourar. Professor Edson, muito obrigada. Dá o seu recadinho final. Não, eu agradeço. Queria aproveitar que sou associado do Fotoclube também. Ah, e está tendo uma exposição no Museu Histórico, nas salas de exposição temporária, o Salão Nacional de Arte Fotográfica. São mais de 120 imagens de todo o Brasil. É um espetáculo de imagens londinense para aproveitar, além dos eventos que acontecem lá. É no horário de funcionamento do museu. Isso, do museu. Eu agradeço aqui o convite por ter vindo para vir. Ah, eu que agradeço, professor. Claro que o nosso programa é curto, não dá para a gente contar lá toda a história da cidade, mas acho que foi um bate-papo bacana, Edmeia. Agradeço muito sua presença aqui também. Eu que agradeço. E quero dizer do horário de funcionamento do Museu Histórico. Ele abre todos os dias às 9 e vai até às 9 da manhã e vai até às 17h30, no sábado das 9 às 17 e no domingo das 13 às 17. Lembrando que nesse final de ano tem dois dias que ele não abrirá, somente esses dois, que é o dia de Natal, que vai ser numa segunda. É que vocês já não abrem, né? Que nós já não abrimos na segunda e o dia primeiro, segunda também. São os dois únicos dias que nós não abrimos no ano. O resto tá o resto sempre. E as segundas são fechadas para manutenção. Marcelo, obrigada, viu, pela sua presença aqui, de ter ficado o programa todo aqui com a gente. Que isso, eu te agradeço, Patrícia. Agradeço aos professores, nossa querida dupla, toda a equipe da Tarobá. Só lembrando o seguinte, né? Papai Noel chegou. Verdade. Chegou, tá a coisa mais linda, o calçadão. Gente, quem puder ir lá no calçadão, na Sergipe, no centro... Tem segurança, está iluminado, árvore de Natal, casa do Papai Noel, os duendes vieram, né? Então tá um show. E hoje tem show do Titãs. Ah, verdade. Chamei minha filha para ir no show do Titãs e falou, quem? Não quis ir, não. Ó, parabéns, Londrina, que Deus abençoe muito a vida dessa cidade. Nós somos uma cidade maravilhosa, de um povo bom, amoroso e acolhedor. Não tem quem não venha para Londrina... Que não se apaixone. Deus abençoe. Amém. Muitas felicidades nos seus
89 anos. O Cid já chegou. Já precisamos encerrar. O Cid tá magrão, hein, Cid? O Cid emagreceu, hein? Ó, parabéns, tá elegantão. Tá bonitão. Gente, assim a gente encerra o nosso programa de hoje, desejando realmente parabéns à nossa cidade, que a gente ama tanto, 89 anos, de uma cidade linda, maravilhosa. Eu volto segunda-feira, às 11 horas da manhã, ao vivo. Um excelente final de semana para você. Agora, Tarobá Notícia com Cid Ribeiro. Mas antes, vamos encerrar com música boa, minha gente. Tchau, até segunda. Essa é pra chorar, hein? Parabéns, Londrina! Uma vez que te vejo, somente vim dizer adeus e parte. Não vou nem sequer pedir.